Aí, cara. Mas um cara que faz mais vucu-vucu do que o Seba de regulamento do bagulho é o Rafa, filho. O Rafa tá no pé do Ju, ó. Tô apostando nos caras. Ele pega e já manda. Mano, o que eu mandei lá, ele já mandou no privado, meu. Uma coisa que o Rafael falou é verdade. Se o cara vai receber a benfeitoria que foi o título de campeão, automaticamente ele vai ter que... Não, mas na hora que eu mandei lá, ele já veio no meu privado na hora. Falei, ó. Vou mandar lá o regulamento, que tá no regulamento. É, eu vi que a minha moto tá andando freada. Tá freada? Perdi a mola. Eu não sei fez estranho. Eu tô vendo aquele paranauê dele lá também. Mais corno do Paraná. Irmão, né, meu? Irmão lá na escola, né? Não fala assim, o nego casado com uma velha também. Não perde o nego. Será que é aí, Bela? Mais uma só. Mais uma só. Vai, Bela! Foi bom? Foi nada? Você tá tirando muita mão pra trocar de marcha, vem. Uma atrás da outra.
diferente que uma Gordaica.